Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Por aqui, ó, montei meu cafezinho, gente. Coloquei 2 colheres de sobremesa de iogurte natural, que nós fizemos aqui em casa, caseiro. Coloquei um pouquinho de granola por cima, tá? E esse aqui vai ser meu café da manhã, depois eu vou colocar um pouquinho de cafezinho puro aí pra tomar, que tem que ter o café cedo. Então eu vou comer esse iogurte aqui e depois a gente vai tomar nosso cafezinho. Lembrando que vocês podem fazer as substituições para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, que está se adaptando a diminuir as refeições aí, né, a quantidade. Procure sempre comer algo leve. A dica que eu dou é uma fruta, um iogurte, gelatina, né? Um suco natural, desde que evitando açúcar. Mais uma dica: adicionar uma atividade física, desde que respeitando os limites do seu corpo. Consumo de água, pelo menos 2 litros por dia aí, para você ficar bem hidratada, principalmente agora na época do calor, tá, gente? Que tá bem quente por aqui. E mais uma dica: você adicionar um hobby, algo que seja prazeroso, que vá ocupar o seu tempo, a sua mente, sendo assim você não vê nem hora passar, quando você vê, você já venceu o seu dia. Bora lá começar o nosso dia, se eu consigo, eu tenho certeza que você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 12h40, gente. Bora almoçar. Olha só meu almoço de hoje. Tá bem calor aqui. Então, eu sempre comentei que na época de frio eu gosto de legumes refogados, né? Gosto mais de coisa quente. No calor, eu já gosto de coisa mais fresquinha. Então, fiz aqui, ó, coxa. Na verdade, esse aqui é sobrecoxa. Eu assei na fritadeira elétrica e saladinha de alface, joguei o meu molhinho que já tem no canal por cima e peguei uns grãozinhos de torradinha assim, ó, e quebrei para dar uma crocância na salada, tá? Esse aqui vai ser o meu almoço, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. E, gente, consumam bastante água ao longo do dia, porque tá muito quente e a gente precisa se hidratar, tá bom? Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 6h10 da noite, gente. Acabei de montar meu café, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui peguei 3 biscoitinhos e peguei uma fatia de mussarela e uma fatia de apresuntado. Eu vou cortar e vou comer junto com esse biscoitinho aqui, ó. Esse é meu café barra janta. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!